evidente que a ciência tem uma contribuição muito grande para o contorno. Mesmo as teorias matemáticas mais abstratas, eles encontram as aplicações mais concretas e incríveis. É, então a ciência tem essa capacidade de ajudar muito o homem na luta pela vida. É o que Augusto Comte dizia, saber para como é, poder e poder para prover. Então a ciência, eu acredito que daqui para frente não pode haver vida humana sem ciência. Nenhuma sociedade sensata do mundo hoje deixa de fazer tudo para desenvolver a ciência, até o Brasil, Argentina, etc. Porque não é possível vida, no sentido que nós hoje encaramos vida, sem ciência. Por tudo. Você veja o que a computação tem feito, o que tudo que a ciência pode fazer de problema para nós. Agora, é claro que a ciência tem certas consequências más. É o caso da bomba atômica, é o caso da corrida armamentista, que sem ciência, grande parte disso não viria. É, por outro lado, a ciência tem uma coisa que eu acho, e só falarei sobre isso e encerro minha resposta, ela tem uma coisa que eu acho extraordinariamente importante. O treinamento científico, em qualquer ramo da ciência, bem feito, o treinamento científico para mim não é só fazer exercício de livro, não é o professor ficar falando, não é ficar ouvindo, não é isso. Treinamento científico é você seguir o exemplo do professor, é você conversar com o professor, é você tomar chá nas reuniões do instituto a qual você pertence e conversar com os professores, é você acabar mesmo por osmose na aula ou fora da aula, você começar a compreender um certo tipo de atitude. E aqui eu estou repetindo mais ou menos o Bertrand Russell, né? A atitude científica, essa capacidade que o cientista tem de não aceitar nada porque os outros disseram, de não aceitar nada porque a autoridade disse, o exercício do tirocínio crítico, o exercício da atividade, de persistir no determinado problema, dias, anos, e uma série de outras qualidades intelectuais e morais que a atividade científica produz ou talvez gera, isso eu acho a coisa mais importante. Quer dizer, o indivíduo sistematicamente usar o seu tirocínio crítico, quer dizer, o permanente uso da análise crítica. Diz alguma coisa para você, não interessa quem disse nem o que disse, você passe pelo seu tirocínio crítico, você analise, você vê se aquilo é sensato ou não é sensato. Você pega um discurso de um político maluco desse, você não aceita aquilo assim, você começa a pensar. Um professor do mesmo que que foi de física, diz uma cretinice aí, você pense, tudo que o professor disse numa aula, se você exerce a sua atividade crítica, você pondera as coisas que foram ditas, esse permanente uso da razão, isso é o que eu acho a coisa fundamental do ensino da ciência. Um indivíduo perceber que a razão é uma coisa que nos leva, se bem usada, nos leva à unanimidade. É a única maneira de haver unanimidade. Um teorema matemático, dentro dos padrões atuais de rigor, se eu faço uma demonstração e outro checar, nós, cedo ou tarde, chegamos a acordo. É a única maneira. A razão tem um poder extraordinário de convencimento. A única maneira de convencer uma pessoa racional, na minha opinião, é através do discurso, da razão. E, portanto, da atitude científica. Portanto, eu diria que, para mim, a coisa mais importante que há no estudo da ciência, na formação da ciência, não é o instrumento que você dá ao cálculo, à física que você deu, é transmitir essa atitude científica que implica, como eu disse, independência de julgamento, independência do contorno, certo tipo de cultura geral para você compreender como as coisas se situam, um lugar para cada coisa no seu lugar. É isso que é importante. E eu acho que se no Brasil assim desenvolvesse mais essa capacidade de pensar, quanta coisa não mudaria. Eu dou um exemplo simples. Qualquer pessoa que exercita a sua razão pararia de começar a ver novela dia e noite. Que isso é um absurdo, isso é uma loucura, isso é um esquizofrênico. Shakespeare, nenhum autor, por melhor que se fosse ator na novela, faria uma novela que demorasse um ano. Isso é uma barbaridade, isso é uma monstruosidade estética. Então, na hora que você começa a raciocinar, começa a verificar que todos os valores nossos se diluem. Tudo. Começa a duvidar de tudo, da televisão, dos professores, dos colegas. Você abre a televisão, tinha um jogador de futebol, não me lembro quem era, aparecendo na televisão, dizendo assim, olha, filme não sei o quê, porque eu sempre tiro uma lasquinha. Porque brasileiro safado, sem vergonha,
não se pode, durante a vida inteira, se tirar lascando de tudo, não dá. Então, tudo está errado aqui. Essa universidade, essa nossa universidade, é uma palhaçada. O que é a universidade? Na hora que você começa a exercitar sua atividade racional, você começa a colocar em dúvida as coisas. Você pergunta, o que é a universidade? Ninguém se toca. Ninguém pensa, o que é a universidade? O que é a universidade? É claro, estamos na universidade. O que é a universidade? Como deveria ser a universidade? Para que serve a universidade? Para que serve a universidade? O que é? Ninguém tenta refletir sobre isso. Quer dizer, o desenvolvimento da atitude crítica e da permanente exercício da razão é a coisa mais importante e a única coisa absolutamente fundamental no desenvolvimento da ciência, da filosofia, etc., do ensino universitário. Qualquer outra coisa é perfumaria. Se um indivíduo sair do Instituto de Matemática, digamos, sem saber cálculo, mas de fato ele satisfez aquelas condições, desenvolveu o tirocínio crítico, percebeu o que é análise crítica, o que é atitude científica, se tornou independente do contorno, tem independência do julgamento, cedo ou tarde, se ele precisar de matemática, vai estudar. Isso não tem dúvida nenhuma. É claro que todas as coisas que eu estou dizendo aqui, a maior parte delas, são exageradas. Eu exagero, são caricaturas, exagero para sublinhar aquelas coisas que eu acho importantes. Mas, no fundo, há uma certa verdade. A única coisa, na minha opinião, que você pode tirar de uma universidade não é vir empanturrado de conhecimento, porque o conhecimento que vocês têm ao sair da sua universidade não vai sobrar nem 1% para vocês. O que interessa é a mudança de atitude perante a vida. É isso que é importante. É dar um leme, dar uma bússola para a pessoa se guiar na vida. Essa bússola, se ele quiser ser um pesquisador, ele tentará. Se ele quiser ser um político, tentará. Mas tem que ter uma bússola. E a pessoa, então, compreender certas coisas. Por exemplo, que um país como o nosso, subdesenvolvido como o nosso, que ninguém cumpre obrigação, todo mundo é sem vergonha, todo mundo quer aumento de salário, ninguém quer trabalhar, isso não pode continuar assim. O Brasil desaparece do mapa, não dá. Não pode. Não é possível viver tirando dando jeitinho. Eu dou para terminar a sua pergunta, um último exemplo. Eu um dia fui fazer uma conferência em Brasília. Fui fazer uma coisa sobre filosofia, não me lembro o que era. Então, tinha um casal se agarrando e se beijando na minha conferência. Bom, eu não pude fazer a conferência. Isso não é uma barbaridade. Isso eu não faço, eu não nego. Não é possível que um casal venha uma conferência de matemática e fique se agarrando. Mas isso é um troço de macaco. Macaco é que copula numa jaula, você olhando. Isso não pode, isso é uma loucura. Quer dizer, você imagina o nível desses alunos que vão assistir uma conferência de matemática se agarrando. Vocês vejam, isso, se eu acabar de pensar um pouquinho, representa o que mais tem um parafuso frouxo. É uma questão de psicanálise. Não é possível que eu não possa ficar uma hora sem agarrar a mulher. Ou é um tarado sexual potencial, alguma coisa assim. Vocês vejam, esse é o Brasil. O Brasil é assim. Vocês vão assistir uma conferência de química com duas mulheres se agarram, né? Com uma cara de pau. Você não pode nem falar porque a pessoa se ofende. Os padrões que regem a conduta das pessoas são padrões de macaco, de cachorro. O Brasil não pode ser assim. O Brasil não é um Corinthians, um time de futebol. Eu não sou contra jogo de futebol, acho que precisa ter. Mas não é possível a mentalidade de jogador de futebol no Brasil. Eu vi um dia na televisão, tinha um cara lá, um jogador de futebol, falando, jogar futebol, mim gosta muito porque as mulheres adoram jogador de futebol. Eu tinha um cartaz com a mulher, me deu vontade de telefonar, e eu sou a mula sem rabo. Precisa ver a categoria das mulheres que gostam de jogador de futebol. Eu acho que uma mulher pode amar um jogador de futebol, apesar de ser jogador de futebol. Não é mérito nenhum ser jogador de futebol. Quer dizer, no Brasil, o sujeito ser, por exemplo, uma Madalena Palhaferro, ser um Einstein, e ser jogador de futebol é a mesma coisa. Talvez ser jogador de futebol é melhor. Não é possível num país que não tenha valores, uma hierarquia de valores, não se siga uma ética. Ética, a razão fundamental da gente a gente proceder de modo ético, é porque isso é importante para a subsistência. Numa coletividade em que um matasse o outro e roubasse o outro, ela não pode subsistir. A ética não é uma finura. É claro que as pessoas mais que têm uma intuição
mais afinada, etc., acham que a ética é importante para a ética mesmo, mas tirando esse fato, ela é importante para a subsistência. Então eu digo o seguinte, é isso que a nossa universidade no momento chegou, deve fazer, não só como objetivo, que eu acho que esse é o objetivo fundamental da universidade, preparar, dar uma bússola, preparar o sujeito para a vida. Preparar para a vida, você, o dia que tiver um filho, não é encher o filho de receita. Se uma mulher se aproximar de você, você gostar dela, agarra assim. Se você dá teu automóvel para atacar, não é isso que você faz. Não se educa um filho assim. Educar não é isso. Não é encher o camarada de receita idiota, nem de você doutrinar o sujeito. Educar é um assunto muito diferente. Educar é preparar o cara para a vida. É tentar fazer com que ele mesmo encontre as suas próprias soluções, que ele seja capaz de pensar por si. É isso. É uma flor que você rega. Você rega, elogia, dá os dados, etc. Mas a pessoa que tem que fazer, você não pensa por ela. Isso aqui não é escola de jesuíta, não é partido comunista, não é nada. Ninguém pode pensar por você. São essas pequenas lições que você tem que dar para a turma. A matéria que você está dando é um instrumento para um fim. Vai dar, por exemplo, cálculo, eu gosto de citar. Não é só o cálculo que interessa, é preciso mostrar, através daquilo que está dando, para nós aqui, principalmente, para um país subdesenvolvido, como é difícil para um, foi difícil para um Newton fazer aquilo, qual é o significado daquilo, por que é importante fazer aquilo. E daí você tirar isso. A finalidade fundamental da educação é preparar para a vida. É isso que eu acho importante. Se você saiu daqui um cara equilibrado, uma boa bússola, você não embolicou, não imbecilizou, nesse momento você é realmente um indivíduo que pode sair da universidade. Mesmo que você não saiba, se você for engenheiro, você tem esquecido lá como é que se calcula a casca, método de Cross, não interessa isso. O dia que você precisar, você é um cara ético, não vai fazer cálculo de uma casca sem estudar antes. Então você acabar estudando método de Cross. Você é um cara inteligente, vai saber os exercícios e já saber como faz. Então eu diria que essa é a finalidade básica da universidade. E há muito tempo isso que eu faço. É a única coisa que eu posso fazer. A única coisa que eu posso fazer na universidade é fazer conferências como essa. A universidade não é só dar aula. Aula comum. Isso é o menos. Gozado que os nossos professores não percebem isso. Isso é a parte menos importante. Eu aprendi isso na Polônia. Essa é a parte menos importante. Eu fico aqui, vocês ficam lá, começam a repetir loucura. Vocês não podem discutir comigo, eu não exercito o raciocínio de vocês, nada. É como se eu fosse professor de educação física, todos vocês sentados lá fazendo ginástica aqui. Não adianta nada ginástica desse tipo. Isso é burrada, é idiotice, é cretinice. Não sei como é que isso não entra na cabeça do pessoal. O professor tem que privar com os alunos. É preciso que a gente ensine uma maneira de ser na vida, pelo exemplo. É isso a única coisa essa é a única coisa que vale. É a única coisa que você pode fazer. Todo o resto é perfumaria. Dou um exemplo para vocês. Quando vocês saírem da universidade, em 5 anos vocês não vão se lembrar de nada. Nada, nada, nada. Não adiantou nada. Absolutamente nada. Se ficou alguma coisa, ficou só um treco. Uma maneira de ser nova em caráter. E certas informações colaterais, por exemplo, o matemático precisa saber. Quer fazer, estudar topologia, precisa saber onde procurar, quem procurar. Sabe que a professora Félix estuda topologia, se aproxima dela e pergunta. É outra coisa que a gente precisava também aqui no Brasil, acabar com isso. Aqui no Brasil, um professor, eu não posso esquecer uma vez, mais duas coisas e eu termino, eu só tiro longo, viu? Me dão cutucando, não paro, mas agora paro, meu. Eu estava interessado muito em probabilidade, e vocês vejam bem, pois, cara, eu estou num departamento aqui que tem 30 professores de estatística, ou 40 ou 50. Tinha uma palavra formidável, e eu vivia amolando o cara, vem cá, e perguntava de estatística. Para mim é muito mais fácil perguntar para ele do que eu estudar diretamente o que eu queria. Vocês sabem que algumas pessoas ficaram assombradas aqui, se o professor titular, e vai pedir para o cara lá que é assistente, doutor, não sei o quê, explicar estatística. É essa a mentalidade que. Essa é a mentalidade da universidade. Mas isso é exatamente tudo que uma universidade não deve ser. Universidade que é assim, todo integrado, um ajudando o outro, não é poli-universidade. Universidade significa o seguinte, eu sou topólogo, digamos. Preciso de uma coisa de análise, eu pedi para uma lista. Pelo menos porque uma lista me indica uma bibliografia. Quer dizer, não há colaboração, ciência é atividade social, disse para vocês. Atividade social quer dizer atividade formiga, todo mundo se ajudando. Aqui não, aqui é um solilóquio. É uma porção de passarinho que está dormitando para um lado. Na orquestra, universidade não é poliversidade. As nossas universidades são poliversidade.
são loucuras esquizofrênicas, tudo partido. E é isso que nós precisamos acabar. Bom. Outro dia eu estava vendo uma declaração do professor Mário Schember, em que ele, inclusive uma declaração que está nesse último livro que saiu de palestra dele, em que ele, de certa forma, reclamava contra o que ele achava que demorava muito, excessivo tempo de formação, tanto na graduação como principalmente na pós-graduação, que ele achava que era um absurdo, assim, que um doutor vai sair com 30 e tantos anos de faculdade, que ele achava que perdia uma fase extremamente criativa que ele achava que era dos 25 aos 35. Eu gostaria de saber como é que se... Olha, todas essas perguntas e todas as coisas que estão propondo aqui são questões interessantes. Agora, eu quero dizer para você assim, eu tenho que ficar aqui horas e horas falando. Nós podemos depois, independentemente desse aparelho, nós podemos ouvir um outro dia e bater papo com vocês. Isso, para mim, é muito mais importante que minhas aulas estándar. Eu quero dizer para vocês a minha resposta, a resposta que eu vou dar, é uma resposta que eu vou. Você, em primeiro lugar, você vê que isso é uma questão de valor. Sim, tem um valor. Claro, pode ser que outro apresente um valor diferente. Eu, tendo em vista a nossa universidade como ela é hoje, eu acho que ele tem razão. Aliás, eu acho que o aluno numa universidade tão porcaria como a nossa ia ficar o mínimo possível, ia nem entrar. Quer dizer, então, porque você entra, você fica incontaminado. É como você, na época que não tinha cura da lepra, você fugia de um cara leproso. Eu acho que você deve fugir dos professores universitários, inclusive de mim, e da universidade como se fosse de leproso, de um leprosário. Estou exagerando um pouco. Mas quero responder, por exemplo, uma experiência gratificante, para mim, uma das melhores, na União Soviética. Na União Soviética é muito mais. Você demora 10 anos para fazer doutorado, mestrado, etc. O que eles fazem lá está além da imaginação. Então, eu não sei. Aí dependeria, sabe, eu para responder isso, talvez o professor Mário Schember tenha razão, e a gente precisava discutir muito. Claro que num país como o nosso, talvez isso funcionasse, e fosse preciso mudar. Mas, na verdade, a gente precisa pensar muito, viu? Normalmente eu não teria condições de responder. Agora, quero dizer para vocês que em países como a União Soviética, a coisa é muito mais complicada. Mas muito mais. Realmente mais complicado. Puxa, na União Soviética, olha, rapaz, o nível médio dos alunos, é claro, dos bons alunos, porque lá tem o seguinte, não é esse troço como na USP, assim, que você pega a débil mental junto com gênio, mistura tudo. Não é assim. A universidade, por exemplo, sabe, em Moscou, nas turmas que tem lá, é a nata da União Soviética inteira. Então, o nível é barbérico. Você pega os melhores alunos das melhores turmas de matemática do IME nos últimos 30 anos e faça uma turma. Se você pudesse fazer com que os mais jovens não envelhecessem e tal, você tem o nível médio da turma lá. É absolutamente inacreditável, mesmo na Polônia. Não se mistura. E outra coisa, por exemplo, nos países socialistas, não existe reprovado, não existe bagunça. Não existe o caso, por exemplo, de um professor, de um aluno, ser chato numa turma. Com o professor, ou criar casa, coisa, porque ele expira na universidade imediatamente. Mas na hora. Talvez seja ruim. Não sei. Mas de qualquer forma, mesmo com um aluno desse nível, é muito mais demorado o ensino. Coincidentemente, eu recebi a carta de um físico aí, acabei de receber, que vai dizendo o seguinte: ele vai fazer o segundo exame para obter o doutorado. Ele fez o ano passado um, está fazendo agora um, e no fim do ano vai fazer outro. Os exames que eu tenho que submeter, além da tese, para obter o doutorado, que ele começou a trabalhar isso há uns 8 anos, mais ou menos. Então, eu acho que a gente podia discutir muito isso. Agora, seguramente, na situação brasileira atual das universidades, em que os professores são analfabetos, os alunos são muito nisso, eu acho que devia diminuir. Eu acho que eu contar com a maior parte dos nossos professores, já nem falo da USP. A USP é a maior universidade do Brasil. Imagina a universidade lá com xixi mais longe. Eu acho que a presença do aluno com o professor é extremamente má para o aluno. O aluno ia se afastar, ia ser curso por correspondência, sem contato com o professor. Professor, o senhor poderia falar um pouquinho do caso da matemática na Polônia, que não deu tempo? Ah, sim.
Mas espera aí, seria um prazer, mas acontece que eu acho que nós já estamos abusando muito disso aí, da vontade de vocês. O caso da matemática natural é um milagre, hein? Tem mais uns 15 minutos ainda. Tem? Rita. Olha, por exemplo, vocês, uma coisa que sempre me encantou na Polônia é o caso da matemática polaca, que eu vou resumir em três linhas, porque eu podia falar horas e horas. Em todos os lugares, nos países subdesenvolvidos onde eu fui, já estive na Colômbia, Venezuela, Equador, Uruguai, Argentina, e eu conto o caso da matemática polonesa. E surpreendentemente quase ninguém conhece. Isso que me deixa estúpidos, assombrado. Em poucas palavras, a matemática polonesa, antes da Primeira Guerra Mundial, praticamente não existia. Era zero. É claro que eles tiveram lá Copérnico, tiveram outros matemáticos assim, isolados, mas não existia um grupo trabalhando sistematicamente antes da Primeira Guerra Mundial. Mas havia três jovens matemáticos chamados Sierpinski, Mazurkiewicz e esqueci o terceiro, que é o mais importante nesse... Como? Janiszewski, Mazurkiewicz e Sierpinski, eram jovens, inclusive Janiszewski tinha estudado na França. Eles começou a guerra e eles logo perceberam que os aliados iam ganhar e que a Polônia, que estava durante quase 900 anos debaixo do jugo de outros países, na época de fato ela estava dividida em três partes, entre o Império Austro-Húngaro, a Alemanha, a Prússia e a Rússia. Então que eles iam ficar livres e eles se propuseram o seguinte: basta dizer que, por exemplo, na zona russa não se admitia nem escola primária na Polônia. Havia uma tentativa intencional de acabar com o povo e com a cultura polaca. Um pouquinho menos forte na zona que estava debaixo do domínio da Áustria. Mas os três se propuseram o seguinte problema: como é que em poucos anos nós podemos transformar a Polônia de um zero em matemática num dos maiores centros de matemática do mundo? Vejam que coisa gozada. Os três. Mais alguns lá, vinham umas outras pessoas, também lá, um jovem, e que quiseram fazer isso. Aí o Janiszewski escreveu um artigo, As Necessidades Matemáticas da Polônia, que hoje é trivial, mas que na época foi sensacional, e que ele propunha mais ou menos as coisas que deviam ser feitas. Então, logo que a Polônia se liberou, devia-se fazer o seguinte. Primeiro, os matemáticos polacos deviam escolher algumas áreas potencialmente bacanas e que não estivessem sendo cultivados nos grandes centros, por exemplo, na Alemanha, lá em Göttingen, nem na França, digamos, nem na Inglaterra, porque eles não podiam competir. Claro, eles não podiam competir com os grandes centros. Como é que eles iam, por exemplo, trabalhar em teoria algébrica dos números, que em Göttingen está lá o Hilbert, caras fenomenais, não dava. Eles nunca iam, eles só iam fazer trabalhos de triviais, de terceira categoria. Aí o Janiszewski e o grupo dele escolheu, e é sensacional a intuição desse desgraçado. O que eles escolheram? Eles escolheram, primeiro, é lógica matemática. Naquela época não se publicavam em geral trabalhos de lógica nas revistas de matemática, não eram aceitos. Teoria dos conjuntos. Teoria dos conjuntos, para a maior parte dos matemáticos, não era considerada matemática. Terceiro, estruturas algébrica abstrata, álgebra abstrata, etc. Quarto, topologia geral, que também naquela época praticamente não era cultivada, ou muito pouco. E finalmente, por um acidente, o maior matemático polaco de todos os tempos foi Stefan Banach, e era o maior analista funcional que até hoje existiu, provavelmente, do nível dos grandes analistas alemães. Então, se admitiu também a análise funcional. Então, eles escolheram isso. Eles eram os únicos fazendo teoria dos conjuntos, o único topologia, o único dado. A escolha das áreas foi sensacional. Segunda coisa que eles disseram: ciência é uma atividade social. Até há pouco tempo, havia uns 5, 6 matemáticos, 7 na Polônia, cada um fazia uma coisa, uma teoria dos números, não sei o quê, e, portanto, não havia convergência de esforço. E, portanto, não podia sair uma ciência sensata. Então, assim, concentração.
Vamos fazer o seguinte, umas três universidades, cada uma concentrada numa certa área. Por exemplo, a Universidade de Varsóvia, vamos fazer lógica, matemática, tríodos conjuntos, não sei o que lá, topologia, e se alguém quiser estudar esse tema, nós aceitamos. Se alguém não quiser, dá um bolso, fazer um pintando dedão. Agora, se alguém não quiser, que vai ficar sozinho. Nós não vamos prejudicar, não vamos ser contra, mas não vamos ajudar. Daí fizeram o núcleo lá do Lua, Tabo Banach, armados funcionários, dividiram, concentraram. Concentração. Ciência e atividade social. Esse é o exemplo que a universidade devia dar. Universidade, não é poli, é uni. No Instituto de Matemática, no Instituto de Física, um deve ajudar o outro. Eu tenho um problema de topologia, já agarrei a oferta aqui para tirar dúvida. Claro, só se for idiota. Eu vou ser a topologia sozinha quando ela pode saber sabe mais do que e pode me ajudar. Assim é a atividade social. Sim, que é só óbvio, mas que na nossa universidade isso não é claro. É, terceira coisa que o Yanigeres, que o Mazurkiewicz, o Tirpitz, que insistiram. Então, a primeira foi escolha de áreas, segunda, concentração, terceira, recrutamento. Logo que possível, o nosso governo, os nossos professores, vão começar a recrutar jovens de toda a Polônia. Aparecia um jovem mais ou menos em Tirijudo, já agarra, já dá condições, etc., e a gente já vem trazê-lo aqui para um desses grandes centros. Sem recrutar os melhores, não dá. O grande problema meu, o grande problema, acho, da universidade brasileira, dos países subdesenvolvidos, é que os melhores não são aqueles que são recrutados para as universidades e para os institutos de pesquisa. Esse é um drama. O que não ocorre, por exemplo, numa coisa que desse ponto de vista é mais honesta, futebol. Se vocês, um de vocês aí, for padrinho do presidente do Corinthians e quiser colocar como goleiro do Corinthians, eles lincham você e o presidente do Corinthians. Não há safadeza. Em geral, os melhores jogam. Nas universidades não é isso. São os apadrinhados, os malandros, os vigaristas, os partidos. Esse que consegue muito mais facilmente as outras coisas. Os lugares vão. Isso é muito ruim. Eu não acho que você fala do povo brasileiro, você está falando de uma parte do povo brasileiro, para você ser crítico nos caras safados, que era aproveitar, você está falando de uma parte do povo brasileiro, está falando do povo brasileiro. Isso você talvez tenha razão. O problema é o seguinte, talvez seja uma coisa que se aplicasse principalmente às classes dirigentes, a uma certa elite que domina. Mas essas minhas coisas não se aplicam, por exemplo, ao povo, ao resto do chaussê, gente favelada, porque eu não diria nem que esse pessoal, ele tem vida subhumana, eles não pensam. É como se fosse lobo, uma caterva de lobo, como é que se diz, um grupo de urubus. Mas, em todo caso, e foi ótima a sua observação, quase tudo que eu estou dizendo aqui merece ser qualificado. Né? Eu digo certas coisas para vocês, estou dizendo certas coisas para vocês, porque acho que essas coisas, vocês não vão aceitar. Marxista e Dixit. Eu estou tratando vocês como iguais. Estou fazendo certas afirmações porque sei que vocês, como aqui nosso colega, sabem cortar os exageros e a finalidade minha principal é jogar serpente no universo de vocês, fazer que vocês pensem. E se vocês provarem que grande parte das coisas que eu disse estão falsas, eu seria o maior, o primeiro a aplaudir. O primeiro a aplaudir. O indivíduo que me critica construtivamente prova que estou errado, eu beijo. Eu não sou Deus, não sou padre, não sou líder político. Portanto, erro mais do que acerto. Aliás, depois, eu gostaria que eu fizesse uma pergunta, a gente abordasse um pouquinho rapidamente esse aspecto. Mas pelo que está terminando, esse negócio da Polônia. Então, era escolha de temas, concentração, recrutamento. Uma outra ideia, vamos fundar aqui uma revista dedicada principalmente às coisas que nós fazemos. E foi criada, anos depois, a celebérrima Fundamento da Matemática, depois uma outra também, Fundamento, sei lá, dedicada à área funcional, onde só publicava as coisas dentro das áreas que o polaco estava fazendo. Isso foi uma coisa revolucionária. Porque a Fundamento Matemática foi a primeira revista de matemática devotada somente a certas áreas da matemática. Antigamente, uma revista de matemática devotada a tudo. Foi a primeira. E não foi um troço trivial. Porque, por exemplo, Lebesgue, que era um dos grandes matemáticos da época,
escreveu para o Ian Jefferson dizendo que a ideia era muito brilhante, era muito bacana, mas ele duvidava que a fundamento da matemática conseguisse se manter durante muito tempo, limitando somente aquelas áreas. Veja como um jeito como Lebesgue podia estar errado. Não somente ela se manteve, como é uma honra hoje em dia para um matemático publicar uma coisa fundamental. Manteve-se. Aliás, quero dizer uma coisa. Quando a Polônia saiu na Segunda Guerra debaixo do jugo nazista, que eles tinham morto cerca de 60% dos intelectuais poloneses, uma das primeiras coisas que eles fizeram foi voltar a editar fundamento matemática. Todo mundo morrendo, não tinha nem o que comer, foram editar a fundamento matemática. Mas completamos a história. E finalmente, uma outra ideia, ele sugeria que se criasse uma série de monografias destinadas às diversas áreas, que tratasse das diversas áreas que estavam trabalhando. E aí começaram a surgir aquela série celebérrima de monografias de matemática, onde apareceram as obras do Stefan Banach sobre as operações lineares, do Kuratov sobre topologia, etc. Era uma série monstruosa. E aí, em cerca de 10 anos, a Polônia, que tinha talvez uns 10 ou 12 matemáticos, passou a ter mais de 1000. E se transformou, em menos de 20 anos, num dos maiores centros de matemática do mundo. Se vocês dividir a área do país pelo número de matemáticos, ou inversamente, ela ganha todos. É incrível o que os polacos fizeram. Depois da Segunda Grande Guerra, mataram quase todos os matemáticos polacos, mas os que ficaram lá começaram a reconstruir tudo, e hoje a Polônia já praticamente se dedica a qualquer área. Não há muita ênfase só nessas áreas, embora, por tradição, essas áreas, os conjuntos, etc., sejam muito cultivadas lá. Mas é o que eu pergunto para vocês. Podia falar mais, também não vou falar. Nós não poderíamos fazer aqui alguma coisa assim no Brasil? O que é que há? Eu, quando visitei Polônia muitas vezes, e sempre me propunha isso, eu digo, o que será que há aqui na Polônia, intrinsecamente diferente da América Latina em geral, do Brasil em particular? O que é que há de errado conosco? Ou com todo, ou com alguma classe universitária, por exemplo, eu não acredito que nós sejamos mais burros que os polacos. Aliás, eu não acredito que ninguém, que estatisticamente, intelectualmente, ou seja, um inteligente, uma raça, não acredito nisso. O problema não está provado. Eu pergunto, o que falta para nós? Por que não falta de São Paulo, por exemplo, que tinha condições hoje muito melhores que a Polônia de 50 anos, 60, 70, 80 anos atrás, por que não podemos fazer uma coisa dessa? Por que nós não reunimos e dizemos assim, vamos transformar aqui a nossa cidade de São Paulo em um maior núcleo de matemática do mundo? Por quê? Se nós tivéssemos isso, eu tenho certeza, quase certeza, que não dava certo. Por quê? Nós precisamos pensar nisso. É claro que uma das coisas é a seguinte, o presidente da Polônia naquela época era Paderewski. O primeiro-ministro eu não sei quem era Henrique, não é? Vocês vejam os nossos presidentes aqui. Apesar de ser general, tal, general ser conhecido muito álgebra, como Figueiredo conhecia, sendo um algebrista, apesar disso, não se compara com o Paderewski. Então, o que será que está errado? As condições de pobreza da Polônia, na época, eram piores que do Brasil. Absolutamente pior. Conversei com toda a pessoa da época, tudo, os velhos, o pessoal Charles, que cura todo mundo. Era incrível as condições. Mas, mesmo assim, resolveram fazer, desenvolver matemática e conseguiram desenvolver. Então, o que está errado? Eu acho que nenhum de vocês, todos vocês concordam comigo, se nós decidíssemos agora, o reitor de todo mundo, vamos transformar isso aqui nos maiores núcleos de matemática do mundo, o estado de São Paulo, em si mesmo, era mais ou menos como a Polônia na época, tem mais gente hoje até, nós não conseguiríamos. Eu pergunto por quê? Duvido que um de vocês ache que nós conseguiríamos. Portanto, nós não conseguimos por alguma razão. E eu gostaria de saber que razão é essa. É claro também que uma das coisas que a gente costuma falar e dizer é o seguinte, o brasileiro é um povo que não sofreu. A Polônia é um povo que sofreu mais de 1000 anos. Levou bofetada de tudo que era país lá. O que os russos fizeram na Polônia é uma loucura. É realmente uma loucura. O que os alemães fizeram na Polônia é algo que nem a nossa revolução aqui fez, nem a revolução argentina.
matavam sistematicamente todos os líderes intelectuais que o político era polaco. Na guerra, na Segunda Guerra, mataram 60% dos intelectuais polacos. Dos 30% não é que ficaram lá, azulado, grande parte. Mataram sistematicamente. Então, o que é que há com os polacos? É, uma coisa, por exemplo, que vocês imediatamente veem, que isso talvez impacte, contribua para explicar, é o seguinte: se vocês pegarem um polaco, forem falar da Polônia, o cara se baba. Baba-se. O amor que tem para a Polônia é tão grande que você não pode imaginar. Isso é uma coisa surpreendente, o que não é muito comum no Brasil. Eu não estou dizendo que o Brasil não seja patriota, mas eu nunca vi um jeito de se babar assim pelo seu país como a Polônia. Aquele jovem polaco, você não pode imaginar. Só um exemplo: entrar numa universidade, por exemplo, na cidade de Varsóvia, para um jovem, é algo, como é que eu podia dizer? Para uma pessoa normal, por exemplo, sem casar. É o máximo que a mãe pode imaginar. Eu pergunto para vocês, quem é que entra no estado de São Paulo em geral, com esses ideais, etc.? Ou você entra imediatamente, eterno, e vem assistir conferência se agarrando com a namorada. Nunca vocês vão ver na Polônia, ou nenhum país europeu, um casal se abraçar durante uma conferência. Porque isso soaria tão mal, é uma coisa tão absurda, é como se um de vocês se levantasse agora, fosse ali no canto e escarrasse. Cedo ou tarde vai acontecer isso, mas por enquanto soaria mal. Bom, eu estou falando muito, tudo desconexo, etc. Podíamos abordar depois um pouco as observações que foram feitas, mas no caso eu acho que as ideias gerais que eu quis transmitir para vocês foram ideias gerais problemáticas, assim. Lastimavelmente, eu também não tive, durante a minha vida, tempo suficiente para refletir sistematicamente sobre essas coisas. Eu sempre achei que fazer outras coisas era importante, embora não tenha sido essa a ideia da maior parte das pessoas que me cercavam. Eu acho, por exemplo, que o matemático, a coisa mais importante que o matemático pode fazer é ser um bom matemático. Mas ser um bom matemático, ser um bom matemático não implica ter resolvido ganhar a medalha Fields só, que é o prêmio Nobel da matemática, não é isso só. Por mais essas suas palavras, e eu acho que seria interessante a gente pensar para uma próxima vez, tentar esboçar um plano mais sistemático de como é que poderíamos resolver alguns problemas que o senhor citou aqui. Por exemplo, com relação à matemática. Se realmente seria possível se criar condições de uma educação matemática mais sensata, mais eficiente. Mas isso fica para uma próxima vez.